bom dia a todos. Hoje temos alvíceras, um céu limpo, um sol brilhante, radioso. Estão reunidas todas as condições para uma tarde de futebol inesquecível. Assim, eu diria, as equipas, os jogadores, os treinadores, façam por isso. Jogar com o tempo assim até deve dar outro gosto, outro gozo aos atletas. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. A bola chega até ele. O adversário nem quer acreditar. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. Este desarme pode ter salvo a equipa de sofrer um gol. O lance era muito perigoso. Tinha que acabar mesmo ali. Passe longo lá para a frente. Vieira. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Tenta abrir uma brecha na defesa. Kanté. Gullit. O Paris Saint-Germain claramente a ter mais bola. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Corte magistral, salvou a equipa. Tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. Passe muito perigoso. Obrigou o atacante a receber de costas para a baliza e depois não o deixou virar para rematar. A bola sai do terreno de jogo. A bola não chega ao colega. Vieira. Pode armar o tiro. Recebe a oportunidade. Foi uma defesa com D grande. E consegue fazer o corte para longe. Mohamed Salah. Tinha tudo para fazer o gol. Acabou por desperdiçar uma grande oportunidade. O jogo está interrompido e parece que vamos ter mexidas. Vamos ter aqui uma aposta mais na velocidade e num jogo mais individual. Paris Saint-Germain recupera a bola. Tenta isolar o colega. Saint-Germain extrai ao marcador. O lance até parece simples, mas é de execução difícil. Foi um domínio perfeito, um remate de grande qualidade. Estas substituições são o sonho de qualquer treinador. Vai tentar o golo! Já está! O golo! Impressionante! Marcam, bola ao centro e marcam de novo.
lance de absoluta inspiração individual. Esta jogada é um poema de futebol. O requinte do drible, a força da corrida, a percepção exata do posicionamento do guarda-redes e o remate para o fundo das redes. E já é uma vantagem confortável. Isto é tudo resultado de uma... Este é um exemplo clássico de um jogador que fica obcecado em recuperar a bola e faz uma falta desnecessária. Levado ao selo do golo. Cristiano Ronaldo está lá no momento certo. Puyol. Recebe em boa posição, mas vai tentar dali e manda a bola para longe do perigo. Mohamed Salah. Gullit possante a recuperar a bola. Passa muito perigoso. Pode partir na direção da baliza. Tem tudo para tentar o golo. Vieira. Ele estava lá para desarmar este lance de perigo. Excelente sequência de passes. Vieira. Bom corte. O perigo já espreitava. Gullit procura alguém no ataque. Tenta abrir uma brecha na defesa. Vai sair o tiro. Colocou aquela bola mesmo redondinha para o golo. É, estes passos de ruptura são sempre muito perigosos quando apanham um avançado desmarcado. Mas depois é preciso fazer o golo. Procura alguém mais adiante. Roberto Carlos procura distribuir mais na frente. E põe um ponto final no lance. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Estava lá para cortar o perigo. O Bayern do Munique. Este é o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Têm sido junto com um ritmo muito elevado. Alguns estejam ansiosos por descansar. De leitura fases dos primeiros 45 minutos. O adversário acusou muito o primeiro golo. Sofreu o segundo quase seguido e agora tem estes 15 minutos de intervalo para pensar em como dar a volta. 2-0. Vantagem que dá algum conforto à equipa para o segundo tempo. Segunda parte já em andamento. Cristiano Ronaldo. É uma boa interseção no momento certo. Messi. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Grande oportunidade. Mas que corte incrível na cara do golo. Bola no espaço. É perigoso. Ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. Passa muito perigoso. Cambiasso tenta meter o passe para o meio e tenta jogar concluído. Remate! E é golo! Já está! 3 golos de vantagem, cheira a goleada. Estava ali sem qualquer marcação. Bastou uma oportunidade e ele explodiu para o gol. Faltou uma voz de comando na defesa. Está 3-0 agora. Recebe a bola e pode criar perigo. Fernando Torres vai rematar. Entrou! Já está! O guarda-redes nada podia fazer. Esta nem com 2 guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. Bayern de Munique reduz a diferença para 2 golos. Tira o cruzamento. Mas que tenta o remate.
está no fundo das redes. Remate perfeito. Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa. Temos um novo jogador pronto para entrar em campo. O treinador vai mexer na equipa. A bola está a rodar com as equipas separadas por um golo. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. Agora é apontar todas as baterias. Vai tentar o tiro. Foi um grande passo a rasgar. Os defesas precisam de ter mais atenção a este tipo de lances. Deram espaço na linha defensiva e podiam ter sofrido o golo. Recebe o passo longo. E a bola vai para diante. Camará. E sai um passo longo lá para a frente. Grande demonstração de posse de bola. Cristiano Ronaldo. Procura alguém lá na frente com um passo longo. O jogo estende-se mais para diante. Tenta meter lá na frente. Messi. Mohamed Salah. Roberto Carlos. Tenta isolar o colega. Puyol. Recebeu o passe e pode atirar. E agora... Olha o remate. Que belo hino ao futebol este golo. E está feito o empate. Tudo em aberto outra vez. Aquela bola parecia que chamava por ele. Parece fácil, a bola sofreu um desvio, caiu na área da ação do avançado, mas ele manteve sempre a cabeça fria e só por isso é que fez o golo. Substituição nas duas equipas. Os treinadores vão injetar sangue novo na partida. Grande recuperação e está reposta à igualdade. Era o que já se previa. Equipas muito equilibradas e o resultado volta a ficar empatado. Joga rasteiro para as costas dos defesas. A equipa não desiste, mas o cronómetro não para. Mohamed Salah procura alguém na frente. Olha o tiro! No poste! Estamos a entrar num período de jogo mais tático, ou mais pensado, com menos riscos. Maldini. Recuperação de bola muito rápida. Olha a oportunidade. Devia ter feito golo. Um golo pode ser o suficiente para decidir este jogo. E ele acaba de perder esta grande oportunidade. Olha para a área à procura do melhor sítio para meter a bola. Mbappé. Faz um passo curto. Tem tudo para fazer o golo. Vai tentar o tiro. Os adeptos nem querem acreditar. Recebeu a bola. A equipa não desiste, mas o cronómetro não para. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Estamos a entrar num período de jogo mais tático, ou mais pensado, com menos riscos. Maldini procura distribuir. Vieira vira o jogo mais à esquerda. Fernando Torres com a bola. Tenta abrir uma brecha na defesa. Maradona cruza. Podia ter dado golo. Falhou o cruzamento. No banco já se nota que há pouca esperança em conseguir outro resultado que não o empate.
Esta deve ter sido uma das últimas oportunidades do jogo. Pode finalizar. Ui, mas que perigo. A oportunidade. A bola entra na gaveta. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. E pisa na partida. Pode ter sido o golo que decide o resultado. Camará procura distribuir mais na frente. Vê-se bem o que significou esta vitória para os jogadores, depois de uma partida com grande emoção e duramente disputada. Emoção ao rubro, futebol até ao último minuto, uma vitória memorável. Bom Pedro, este é mais um exemplo de que nunca se deve desistir. Os jogadores acreditaram até ao fim, mais do que tudo foi uma vitória da crença. Não temos tempo para mais, por isso Luís, obrigado pela tua análise a este jogo. O prazer é mútuo Pedro, e aproveito também para dar um abraço a todos aqueles que estiveram a ouvir.